É isso aí, galera do reggae. Edivaldo Pele e Cleito Rasta fazendo a flecha pra galera, gravando nosso primeiro DVD aqui no povoado Santo Antônio. Atalaia aí, ó, com certeza. Vou começar assim, ó. Cleito Rasta vai fazer a galera debochar legal ao som do Cabeça de Gelo. Olha a pedra! Viaja, regueiro! Chama, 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 chama! Ai, como é que é? Esse bicho tá considerando o negro. Chama assim, ó! O negro é cabeça. E a galera da Mancha Azul! O negro é cabeça. Vai debochando! Esse bicho tá desconsiderando o Anti negro. radical! Esse bicho tá desconsiderando Jamaica. o negro. O negro é cabeça de Machuca, gelo. regueiro! Negro é cabeça de gelo. Chama! Acende um pra nós fumar. Como é que é? Acende um pra relaxar. Acende um pra nós Serginho fumar. Rasta, gravando tudo ao vivo! Pra Não relaxar. deixa passar nada! Fogo na Babilônia. Chama! Ah! Fogo na Babilônia. Ao Fire! longo do Rasta! A galera da Cevalha aqui na presença! Comando Vermelho! Eu não vim pra me curvar, Chama! eu vim para conquistar. É pra Eu viajar! não vim Chama pra me assim, ó! curvar, não.